Nesse vídeo vocês vão ver detalhes do meu teclado Gamma-Key MK61. Eu comprei ele na Banggood há 8 meses e tenho usado ele como meu teclado principal para jogar. Ele veio com switches ópticos Gateron Green e teclas Pudding, mas tem outros tipos de switch também. Eu considero o som de fábrica dele acima da média dos teclados mecânicos que a gente costuma encontrar até R$400 aqui no Brasil, no AliExpress ou na Banggood. Essa é a primeira modificação para tentar melhorar ainda mais. Vamos fazer um case mod, que é colocar uma espuma entre a case e a PCB para ajudar a abafar o som das teclas. Deixa aí nos comentários se vocês notarem alguma diferença, combinado? Se curte esse tipo de conteúdo, não se esquece do like. E se for novo por aqui, considere aí se inscrever para me ajudar a chegar nos 1000 inscritos ainda esse ano e não perder as próximas modificações aqui no MK61. Valeu! Olha só que surpresa! Desmontando aqui, a gente vê a case, né, que é de plástico. Ela tem aqui os 5 parafusos. Aqui é a entrada do USB, que conecta direto aqui, tá soldado. E a surpresa é justamente que entre a PCB e aqui o plate, a gente já tem espuminhas. Eu desconfiava mesmo que o Gamma-Key já vinha com um somzinho diferenciado, ó. Vocês conseguem ver aqui, ó, preto entre o branco e o plate de... Vou aproveitar para mostrar para vocês, olha, que aqui, ó, entre os estabilizadores, ele já vem com as borrachinhas também de abafar. Cara, muito show esse Gamma-Key. Então são cinco parafusos, né? 2 aqui, um no meio. Esse aqui não veio colocado e tá sem o conector lá embaixo. E mais 2 aqui. Para lavar, nenhum segredo, né? Precisei de uma bacia, das teclas e de um escorredor de macarrão.